What the fuck? Tô com morela. Oh, do not smoke. Fuck you, palhaça. Olha para isso, É. cambada de gays. Cambada de gays. Eu tinha uma auréola, vocês não, fuck you. Que porta, meu burro? Que porta? Cambada das ilhas. Cambada das Yeah. ilhas. Fuck you. Cambada High das five, high ilhas. five, high five. LOL. Sério, velho? Que isso? Até Não me aí. digas que queres jogar shot do lixo. Não, só já sei, né? Ou vai-te foder. Não vais começar a masturbar, pois não? Não, não tá aí, não tá aí, não tá aí, não tá aí. Oh, vai começar a masturbar-se, foda-se. Não. Eu sei onde é que ele está. Não Ok. digas nada, bota. Coisa. Diz-me que tá. Não digas! Watermelon, last crack. The fuck? Então, como é que faz piada como eu estou? Ei, Pronto. Rich. Desce, caralho. Filho da puta. Really? Pronto, ganhou. Pronto, GG. Até no início do jogo. Let them. Não. Tá ali atrás. Para de masturbar. A porta não abre. Pronto. Eu não quero saber o que é que aconteceu. Retretes. Ups. Só para quieto. Eu estou aqui a arrumar. Onde é que está? O quê? Eu ouvi alguma coisa. Tu não ouviste nada? Ainda não foi lá acima, verdade? Já estás a mexer. Burro, Lol. tipo, Pronto. explodi. Fuck you. Onde é que ele estava? Onde é que ele estava? Onde é que ele estava? Aqui debaixo, aqui debaixo. Ah, Eu vi. porco. O baleiro. Porco, ganhámos! Inspira tudo que encontrares. Avisa. O que é que ele era? Uma cenita. Oh, Fudeu, fudeu, não, não, ele tem eco, fudeu. Então tem eco. vocês usaram a mesma cena de antes? Um papel na casa de banho, do Oh. nada. Acho que está tudo bem, até por enquanto. Parti. Vá, vou deixar aquilo ali. Onde é que tu estás? Manda mais uma Eu acho cacetada. que encontrei, mas não tenho a certeza. Eu estou a ouvir garrafas. E aí, sou eu. Cara, vai, eu revisto esta. Vou-te andar. LOL. Nope. Já. Revistaste tudo, mongoloide. Achou. É que está aqui a faltar coisas. Não tem roupa. Onde é que tu estás? Parti, estás a ver? Não, eu não morri ainda. Não morreste? Pronto, morreste. Oh, o filho da mãe encontrou-me! Boi, esse boi. Ok, eu também agarrei na errada. Então, como é que dizias? Fazias o pop lock? Num lugar bastante óbvio que eles nem sequer vão pensar nisto.
Boa, valeu. Porque. Foi óbvio. Really? Really? Que Ele é um bebê, mano. Bebe. Sério. Eu nem sequer estava ali, vai-te foder. High five. High five. Se eles forem um bebê, dá-lhe com uma garrafa na cara. É logo a shotgun. Tá-se bem, bora. Eu até vou ver aqui. Ajuda. Tem que nada. Eu saiba. Fecha. Como é que já não estás? A porta nem sequer abriu. A parte é sério. Só estás para ele mesmo. Ele não te viu, meu. Kevin, nem sei como é que. Fecha a porta. Este detergente parece-me suspeito. Afinal, não. Deve estar. Ai! Ele passou por aqui. Eu vi, ele está aqui. Ai! Eu também tive aí sempre, eu sempre tive aí, nem mexi ao peito, sempre tive aí. E tu, tipo, olha, passou por mim. Anda cá, man, anda cá. Está aqui, mano. Aonde? No caralho. És mesmo feio, usas sempre essa merda. Que louco. Que monstro. É, sério. Que monstro! Este jogo é alta merda. Realmente. Yeah. Ah, não, eu consigo me ouvir porque eu estou com o voice active action, mano. Ganhamos! O que é que vocês eram? Segura, mano, segura.